Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e hoje é o vídeo que eu vou fazer o meu review. Eu vou falar sobre o novo filme da Marvel, os Guardiões da Galáxia. Não são os Piratas da Galáxia, infelizmente, são os Guardiões da Galáxia. O vídeo de hoje eu vou fazer sem spoiler, tá certo? A gente provavelmente vai fazer o podcast sobre o Guardiões da Galáxia. É que a galera do podcast, né, os mesmos podcasts vão viajar e tal, então vai ficar um pouco... A gente pode demorar um pouco pra fazer, mas eu pelo menos achei, eu falei com a galera, eles também acharam que esse filme é muito relevante pra gente não fazer o podcast sobre. Então pode demorar um pouquinho, mas vai sair. E se vocês acharem que eu devo... porque eu não vou poder falar quase nada do filme, porque tudo praticamente é spoiler. O filme tem um monte de coisa que eu não esperava, que eu não sabia, até personagens que eu não imaginava. Então eu não quero falar pra estragar nada pra ninguém, porque, cara, tem muita coisa foda nesse filme, muito mesmo. Então se vocês quiserem que eu faça um vídeo também falando sobre o filme com spoiler, né, dizendo o que eu acho e tal, do futuro e tal, fala aqui embaixo, que aí eu faço, tipo, sei lá, pra segunda ou terça-feira, que passou o fim de semana, a galera vai ver. Eu vou ver o Guardião da Galáxia de novo, provavelmente. Eu devo ver com meu irmão, hoje eu vi com minha namorada, e no fim de semana eu vou ver com meu irmão. Na verdade, hoje é sexta, e eu devo... Bom, não sei ainda, mas eu vou ver de novo com certeza. Então vamos lá. Guardiões da Galáxia. Bom, vocês aí, muitos de vocês, eu sei que muitos de vocês estão se perguntando, quem são esses filha da puta? Quem são os Guardiões da Galáxia? Vou falar pra vocês que até pouco tempo eu nem sabia da existência deles. Eu só fui saber da existência do Guardiões da Galáxia quando eu joguei o Lego Marvel. Tinha lá o Rocket Raccoon, o Star-Lord, a Gamora, o Drax, o Groot. Quem viu minha série de Lego Marvel viu que eu joguei com eles e tudo. Mas o Guardiões da Galáxia, galera, é de longe dos filmes todos que a Marvel já fez, os personagens mais underground que tem. Pouca gente conhece. Eu conheço gente que é viciada em quadrinhos de tudo e não... Assim, claro que sabe quem são os Guardiões da Galáxia, mas não acompanham, não sabem. É uma história muito... desconhecida pela maioria das pessoas. E eu achei muito legal isso. Porque assim, a Marvel ousou, tá, botar eles no cinema, porque é um risco muito grande, já que são personagens desconhecidos, então não tem aquela coisa, a galera que é fã, não vai ter tanto fã assim, não Homem-Aranha, né? Mas eles decidiram colocar, e eu não quero falar muito não, pra não dar spoiler, claro, mas... Esse filme tem uma relevância para a história completa que a Marvel está construindo desde lá do Homem de Ferro 1, tá certo? Tem uma relevância grande, então vejam lá que vocês vão entender o que eu tô falando. E são 5 personagens, né galera, os Guardiões da Galáxia. São, o Star-Lord, que é o Peter Quill, que é o principal, a Gamora, né? Gamora, o personagem, aquela verde, ela é filha do Thanos, filha adotiva do Thanos, lembra do Thanos? Thanos, porra, Thanos é foda. O Drax, né? O Groot, que é aquela árvore lá, e o Rocket Raccoon, né? Se algum de vocês aí for fã dos Guardiões da Galáxia, comenta aqui embaixo a história de cada um deles. Comenta aqui, escreve se você sabe, se tiver o tempo. Bota aqui, porque eu não conheço a história deles. Então, pelo filme, não dá pra saber se eles estavam fazendo a história certa ou errada, porque eu não conheço. Independentemente disso, o filme é muito bom. É de longe, mas assim, de longe... O filme mais divertido da Marvel, não tem nem comparação. O filme é frenético em todo momento. O filme não para em momento nenhum. Tem 2h10, né? O tempozinho na moral. O filme não para em momento nenhum. Ele é frenético, as cenas de ação são excelentes, os diálogos são muito bons. Os 5 personagens são bons demais. Não tô nem dizendo os atores são bons também, mas os personagens são muito bons. Sabe uma coisa que eu gostei muito nesse filme? É que tem muito personagem novo, muito, assim. Eles meio que criaram um universo novo com o Guardiões da Galáxia, que antes, quando a gente tava em todos os outros filmes da Marvel, né, Capitão América, Thor, Iron Man e Hulk, né, que são os principais do Avengers, é tudo no planeta Terra. Com os Guardiões da Galáxia, eles expandiram a parada pra galáxia. Então, eu acho que ia ser foda se a gente tivesse uma interação dos Avengers, né, com a galera do resto do universo, porque tem muita gente que tá nessa bagunça aí. E eles fizeram... Cara, tem muita mitologia nesse Guardiões da Galáxia, tem muito personagem, muita raça, muita gente diferente, muitas novas frotas, novos mundos, novas raças, e realmente expandiu demais o mundo. Foi um filme de ficção científica tipo Star Wars, Star Trek, né? Tem o Merle do Walking Dead nesse filme, eu nem sabia o ator, o Merle, que esculacho, ele é bom demais esse cara, né? A Glenn Close tá no filme, John C. Reilly, que sabe, tem muitos atores bons fazendo personagens secundários, nem são os principais. O Bradley Cooper, que é a voz do Rocket Raccoon, tá demais. O Rocket Raccoon, ele é... Na verdade, só Rocket Raccoon é porque ele é um guaxininho, é o Rocket. Ele é demais. Ele e o Groot, né, que são os dois personagens que são computação gráfica, deu um show, sabe? O Star-Lord também, que é o principal, que eu achei que ele assim... Não, ele é irado. O Batista, que é o cara que faz o Drax, ele era o da WWE. Ele foi campeão da WWE e tudo. É wrestler, eu conheci ele há muito tempo. E ele tá no filme e também manda muito bem. Eu gostei demais. A única coisa que eu não achei tão bom assim, mas eu gostei de tudo. O vilão não foi lá essas coisas, vamos falar a verdade, né? O cara que fez vilão, não curti muito não, mas eu acho que fez o papel dele, né, que na verdade é aquela parada, aquele vilão meio que tava lá pra unir os Guardiões da Galáxia, era uma coisa mais ou menos assim, né, vocês vão entender. Mas eu, cara, o filme é muito mais do que isso que eu tô falando pra vocês, né, vocês sabem que a Marvel, né, está criando o arco da história que está sendo contado em todos esses filmes, é mais ou menos o arco da história do Thanos e das Gemas do Infinito, certo? Tanto que já foram encontradas duas relíquias que tem as Gemas do Infinito, que é o Tesseract, no Thor 1, e o Aether, no Thor 2. E aí vocês vão ver. Porque eu acredito que no Avengers... Porque, pelo que a gente sabe, o Thanos vai ser o vilão do Avengers 3, certo? E provavelmente até o Avengers 3 ele vai conseguir coletar todas as Gemas do Infinito, e o Guardiões da Galáxia tem uma relação com isso. Eu gostaria muito de ver o Guardiões da Galáxia no Avengers 3, por exemplo. Ia ser sensacional. Eu acho que esse foi muito surpreendente. A Marvel tá esculachando, esse filme foi muito bom. Eu gostei muito desse filme, em todos os aspectos. Sei lá, esse ano a gente tá bem de super-herói, hein? A gente teve X-Men, Homem-Aranha e o Guardiões da Galáxia. Os três filmes foram muito bons, sabe? Muito bom. Teve mais algum de super-herói esse ano? Ah, Capitão América 2, que é isso? Então foram 4 filmes fodas da Marvel. Aí a Marvel e a Disney dão uma sorte muito grande, porque desses 4 filmes da Marvel, só 2 são da Marvel, foram feitos pela Marvel, né? O Guardiões da Galáxia e o Capitão América 2. Porque o Homem-Aranha foi feito pela Sony e o X-Men foi pela Fox. E aí a Marvel deu sorte e eles resolveram fazer no mesmo ano que eles tinham outros filmes. Então, tipo, 4 filmes da Marvel fodas esse ano. Gostei muito. Queria saber a opinião de vocês. Vocês comentarem aqui embaixo o que vocês acham O que vocês acham de eu fazer um vídeo desse aqui, mas só que com spoiler, falando pesadamente sobre a história e o que pode gerar pros outros filmes e pro resto da saga dos Vingadores, tá? Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todos os dias em vários horários. Clica no gostei e adiciona o vídeo favorito se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!